Galera, vamos terminar esse set aí. O jogo tá acabando. Não temos a menor ideia do que se passa com o time do Brasil nesse momento. Não, eu vi nenhum. Para a nossa felicidade, eu acho que é isso. Você grava do site dizendo que vai esperar o tempo acabar. Ai, mas você pode voltar pra ver essa. É que eu tinha que concentrar, né? O jogo. Para Novos Baianos, chama os Novos Baianos aí. Eu vou. Você, vamos ter uma aula com vocês. Vai ter uma aula. Não, não. Começou às 5, vai até às 7. Thank you.
Vai lá, o novo velho. Cadê o novo velho? Cadê? Foi muito boa. Afinal, né? Então, assim, depois você joga o dom fora, você usa o dom uma vez. Não, depois ele não entra mais. Não consigo, né? Assassinar assim, já falei, mas. Então, quando você terminar o Novos Baianos, você termina em dom. É porque ele termina em dom quando eu vou pro ré. Isso, vai lá. Vai lá, vamos ver. Deixa eu ver como é que vai, se vai dar de alguma forma pra gente fazer essa canção. Baixinho. Aí fica. Você entrou, tá dentro. Dá uma parada. Aí você fica o tempo no sol. Ah, tem, tá, beleza. Aí é sem voz, né? É. Aí tem. Pode ser, né? Aí vem sol. A princípio dá pra conectar. Agora, assim, Les Badio, Citarão, a gente já sabe tocar, sabe? O Namor Bhagavate a gente sabe tocar porque é sua. É, eu acho que quais são as próximas? De Gurudeva. Ah, isso aí já. Esse daí de morcego tocando de Gurudeva tá. Até eu tocar sozinha. Aí o Shri Jayaguru, a gente não tocou no último. Jayaguru, acho que... Ele não tocou no final do Shri Jayaguru. Por que tocou?
última coisa. Foi a última coisa, né? Foi tipo, vai subir os créditos, né? Então, vocês querem tocar o qual? O Shri Jai Guru ou o Mashvai? Qual? O Mashvai. Essa daí é uma coisa que vai ficar bem legal. Thank you.
Tem o maior no finalzinho.